Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clique também no botão de notificação. Relaciona o cidadão estrangeiro nebe a tutama e a quarentena tasitolo, mas be Timor oan e as quarentena refere, la simu cidadão estrangeiro ne, tamba desconfia lori virus variante fun delta no alfa. Tamba ne Ministério Saúde liu husi equipa Pilar Seti, planeia ona ho di prepara fatin e atibar, nune vanghira cidadão hirak nebe, desconfia infetado ona ho variante delta no alfa, bele ijola e a fatin refere. Atua vírus fone, Ministério Saúde se esforço ho de prepara fatin balutan, nune vanghira identifica variante fone, ho número bot, pessoal saúde sira bele halaut atendimento diagnolalais. Vice-coordenadora Força Tarefa Prevenção no Mitigação Surto COVID-19, Odete da Silva Vegas Ateten Lea Hirakne Bazé Meni, a foi participa celebração aniversário Comissão Função Pública Nian, Badala Hitu e a Salão CN Colmeira, quinta semana. Né? E estamos preocupa a moras variante, né? A tu moras, né? La bele hadaet, bahe itania, população selo, ou ba itani cidadão nebemaka. Ela ia fazer quarentena, né? Ministério da Saúde, Hanoiona, Liliu, Pilar Seti, Hanoiona, Oinusa, Atubele, Hare, Fatim, Ba, Karik, Ita, Ia, Cidadão, Ruma, Ita, Suspeita, Ho, Karik, Tama, Ho, Variante, Delta, Oinusa, Ita, Atubele, Atua. Atunone, Ita, Mos, Bele, Evita, Número de Risco, De Infecção, Ne, Bele, Transmite, Fal, Bae, Marcelo. Ita, Hanoiona, Kata, Fatim, Tibar, Ita, Provisoriamente, Ita, Hadia, Ela, Ida, né? E depois, Ita, Se, Hareta, Se é uma barra carik, ita sei haretan fatin idan vem, maka usira Ministério da Saúde se designa ba iha suspeito sira ou variante ne vem, maka delta carik tamamai, ita tubele separa ita nia cidadãos. Ema ser mesma que tama mai, hane sandadão, fatin ser mesma que karantina tasitolo, ita tau bahana ba, mas bem que tasitolo mos, ita agora ne prepara a condição carik variante delta ne tamamai, ema carik Homoras sintomas mak moderado inusa ita tebele haremos espaço baidane. Ministério Saúde mos prepara hela condição quarentena tasitolu atu vanghira identifica paciente delta no alfa balu ho sintomas moderado bele bahalo tratamento intensivo ia fatin refere. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, ZMN.